salata che sta bene qui. Prego. Diretrizes, na qualidade de educação, sim. Opa! Melhoria da qualidade de educação, sim. Diga para mim. Deixa eu sair da sua frente aqui. Realizadas por instância.
resposta. Vamos ver. Dos deputados. Não foi isso que você vai pensar ali. Então, ele delimita muito bem que posição é essa.
era um que pensava em três aqui para você. Depois era importante. Educação especial, inclusive, não entra no meio aqui, não explica. É a meta. Aí eu botei aqui, ó, que vai ser o projeto que vai ter a qualidade da educação. A escola de mídia é a
passa para outro lugar e passa para outro lugar. Às vezes a banca vai, presta atenção, às vezes a banca. Estamos em 57, então. Sobre o problema da educação pública, a União promoveu.
Fala aqui, ó. Agora que falou sobre a PNF fala sobre a felicidade de
Você quer ser programador? Quer ser programador? Mas diretriz, não tem problema. Agora, como você vai fazer para você ser programador? Vamos nessa educação por sua ideia, gente. Exatamente isso. É questão da avaliação. Pode ser também. Como foi a nossa comunicação com o PNE? Aqueles ligados à área de engenharia, matemática, física, química, informática e outros no campo das ciências. Opa, essa aqui é 2. Ou seja, essa
ascolta un po' questo subito se stai con muita merda, minha meta de fazer aquilo.